Aconteceu ontem a semifinal do programa Dom Música 2016. As gravações foram realizadas no Teatro Facisa e na plateia o público pôde torcer por seus candidatos favoritos. Nesta etapa do programa, os novos cantores e compositores apresentaram a música com arranjos, ao lado da Orquestra Andaluz. Grandes canções da MPB foram interpretadas por eles, além do trabalho autoral dos candidatos. E a equipe do Diversidade esteve no Teatro Facisa ontem e adianta para você um pouco do que aconteceu por lá. Caía a tarde feito um viaduto. Fala comigo, eu tô cansado de esperar. Me liga à noite que eu vou te explicar. Mais de 20 cantores subiram ao palco para mostrar porque foram classificados para a semifinal do Dom Música 2016. Nossos destinos foram traçados na maternidade. Ao todo, 27 candidatos apresentaram seus trabalhos entre intérpretes e compositores. O sol nasce pra todos, com sombra vai quem quer. Deixa o sol me iluminar com seu clarão. Para o público era fácil vê-los dando show, mas nos bastidores o clima era outro. Muita descontração e bom humor estavam presentes na interação entre os participantes do programa, mas também havia a ansiedade e a preparação para se apresentar. Entre os candidatos houve quem aproveitasse o tempo para aquecer a voz em grupo. Este ano, Dom Música apresenta uma nova categoria. Além dos intérpretes, também estão participando do programa compositores. Entre os selecionados para a semifinal, estava Yuri Bonaldo, com a composição Batalha. Apesar da experiência com palco, ele acha importante se concentrar antes das apresentações. Eu sou um cara assim que eu procuro ter meus rituais e tal, procuro ficar mais concentrado. E quando se acredita... O programa dá essa possibilidade de a gente mostrar as músicas nossas, né, nossas produções. E assim, tipo, essa oportunidade também da gente congregar e conhecer pessoas da música. Isso é muito rico. Né? Eu acho que cada um tem um sonho, cada um tem um objetivo aqui. Na categoria intérprete estava Elon. Ele veio da cidade de Pombal para se apresentar no programa. Ensaiei, gostei do resultado, eu espero que o público goste. Tem sido uma experiência maravilhosa, visto que tem gerado vínculos de amizade, troca de ideias. E isso vai fazendo com que a gente aprenda, não só como artista, mas também para a própria vida. Mas o Dom não é apenas os candidatos. Dos bastidores, uma equipe de profissionais faz com que o programa aconteça. A equipe técnica cuida das gravações e dos equipamentos. E a cada música estava presente a Orquestra Andaluz, acompanhando os candidatos. Levante a voz, ajuda! A semifinal aconteceu no Teatro Facisa, que vem recebendo o programa desde a sua primeira edição. É um grande prazer que a gente recebe mais um grande evento como Dom Música, que revela tantos talentos, né? E espero que esse, mais um ano de revelações, seja mais um ano de revelações, né? Com grandes cantores. A apresentação continua a cargo de Sócrates Gonçalves, que brinca com o público e também fica ansioso a cada programa. Vocês não percebem, mas eu sempre fico nervoso, tá? Dá pra perceber? Não, né? Não. Chega a ser uma coisa excepcional, sabe? É dar continuidade a um trabalho que a gente viu nascer pequenininho e ver como está grande hoje em dia. Quanta gente boa a TV Tararé e o Dom têm lançado. E é muito prazeroso para mim me ver nesses meninos que vão estar aí. Entre os jurados, novos nomes como Merlia Faustino, mas também veteranos de outras edições, como Heloísa Olinto, Fábio Dantas e Alexandre Tan. Eu estou espantado com a grade de talentos e como evoluiu e como o Dom está aguçando essa juventude a despertar o compositor e o intérprete que tem cada um. Muito feliz de saber que nós temos gente boa
para dar continuidade à nossa música popular campinense brasileira. A cada apresentação, um número musical diferente. Os candidatos interpretaram ritmos variados do pop, a MPB, samba e também música sertaneja. Então me diz pra quê que eu deixei ela pra ficar com você. Em meio ao público, torcidas formadas. Luana estava assistindo uma gravação do programa pela primeira vez. Ela veio prestigiar o seu amigo Alisson Nogueira. Ele me chamou, me entregou os ingressos, né? É a primeira vez que eu estou vindo. Nunca vi para o programa, mas eu já assisti algumas edições do programa pelo YouTube e eu acho bem legal. Dos 27 candidatos, 16 foram selecionados para a final que acontece no dia 22 de novembro no Teatro Facisa. A semifinal vai ao ar depois das exibições das audições. Para conferir, basta assistir o programa Dom aos domingos à 1h30 da tarde. Seja lá como for, não abro mão de amar e ser amado. Ao sentir que sem você eu passo bem. E agora, meu coração não quer saber de nada. A minha vida tá de rumo atrelada. Eu só tenho noção do que é sofrer.